dentro da nossa programação nessa véspera de Páscoa. Aliás, já é Páscoa, né? Já é domingão, 2 da madruga, caçar lá. Por gentileza, essa coelha aqui, como é o nome dessa coelhinha? Andresa. Andresa, quanto tempo tá trabalhando aqui nessa porta? Faz quase... Uma hora, duas? Não, umas 4 horas. Ó. Menina do céu, quantos bombonzinhos mais ou menos já foi servido? Pá? Ah, já foi uns 10, 11 pacotes. Beleza, tá valendo a pena? Tá. Beleza. Como é o nome dessa coelha aqui? Jéssica. Tá gostando dessa noite? Muito, hoje a casa lotada, sempre bom ver isso. Beleza, se tá lotada, então nós temos que mostrar isso no canal 22, a BNTV Conexão Eurinhos. A Casala mais uma noite bombando e o 22 mostrando tudo isso e muito mais pra você lá dentro, meu querido Renan. Das coelhinhas, véspera de Páscoa. Mostra lá, Renan, o bicho tá pegando, hein? Muito tum-tum-tum na cabeça do NBA, 2 da madrugada. Muito jovem, muito pessoal bonito, balançando a cabeça e a conexão, mostrando tudo isso pra você. Na tela, meu querido Renan. Muito legal, muita gente legal, muita gente bonita. Orinhos, noite oriense, só aqui no 22. Já fui promoter daqui já. Já tá legal? Oi? Tá legal a casa? Tá demais hoje. Beleza? Aqui a pessoa aqui. Olha lá em cima. Vem sempre aqui. Agora promotor da casa. Tá legal? Muito, muito bom. Beleza? Mais gente aqui. Tudo bem? Qual é o teu nome? Kézia. Tá legal o som? Muito. Tá curtindo muito? Arrebenta, muito. Principal mês de hoje que foi na faixa, né? Ah, com certeza. Contigo a bola, hein? A caçar a noite, 2 da madrugada, coelhinha, hoje na faixa. Freguesaço do canal 22, é Roberto. Renan, nessa Páscoa, vamos curtir a primeira rapaziada aí. E daqui, sei lá pra onde a gente vai. Com vocês, a imagem de mais um grande profissional, meu querido Renan. Conexão Ourinho, só no 22. Vocês vão querer o quê? Eu quero mexer, eu quero mexer.
bota pra fritar, que ela já tá louca, louca pra dançar. DJ, aumenta o som e deixa acontecer. Tô curtindo parado, vendo ela mexer. Vem! DJ, vai ela. Está perdida a linha, descendo na balada. Falando aqui com o baixo promotor na casala, meu querido Pedro Coca, tudo bem? Tudo bem, como é que vai? Falar o que dessa casa noturna? Qual que é a noite aqui hoje? O que que tá valendo aqui hoje? Então, hoje estamos aí com uma noite especial, a noite das coelhinhas, em comemoração à Páscoa, né? E é uma noite tradicional, o casal aí tem 26 anos já de residência, um sucesso total. Como vocês podem ver, a casa está bombando, muita gente bonita, muita gente se divertindo, passeando, curtindo. E o som tá bombando aí. O que tem mais para programação pro meio do ano? Os seus desfiles, que a BN está sempre cobrindo. Qual a sua inovação? Então, meus desfiles vão começar agora, a partir do mês de abril, maio, começa, né? Nova coleção, outono, inverno. Nós tivemos agora presente no workshop de artesanato da prefeitura e fizemos um desfile temático com as peças dos próprios artesões, né? Da feira. E foi muito bacana, foi muito legal. Agradecer a Lavínia, todo o pessoal lá, a equipe que trabalhou junto conosco. E a partir de maio estamos aí com os desfiles. Antes de nós irmos embora, Loira e Morena, teu nome? Vitória! Vitória! Vitória, o teu? Júlia! Vem sempre aqui na casana? Aham! Uhum. Hoje mais que nunca, não pagamos nada, né? Certeza! Então na paz hoje? Com certeza! Vamos aquela pergunta que o repórter tem que fazer, cadê o namorado? Sumiu! É a quinta menina que eu pergunto, sumiu. Não tem homem? Não. Claro que não. Sou feliz. Que tipo de homem que vocês procuram? Desculpa a intimidade. Nenhum. Nenhum? Nenhum. Um gás. Valeu, gente. É, tem isso na madrugada. Já, já a gente volta, meu querido. Que resto. Eu acho que você tá querendo ver. Eu quero mexer. Tadinha, assanhada, você tá querendo.